É, a mãe de vocês também é assim, é, ó. A mãe pega a carne e bota aqui pra descongelar, ó. Mas ela não pegou só uma carne, não, amor. Ela pegou, foi logo a grade. Olha aí, ó. Como é, mãe? Hã? Ficou pregado? Ah. Viu? Agora não descongela, não, a carne, quando ela manda, pra tu ver. Não descongela, não. Bom dia, velha anciã! Bom dia, gordinho. Eita, tá fazendo o quê? Tá passando pano? Tô tentando. Eita. Mas no pano não tem ninguém. É que parece um albergue cheio de gente. O quê? Um albergue. O que é um albergue? É onde fica. É, o pessoal vão pra São Paulo, então ficar. Aí vão pra esse negócio aí. Acho que é esse nome aí. Qual é o nome? Não sei mais não. Albergue? Sei lá qual é o nome, é uma coisa assim. É uma casa de apoio. Ah, entendi. Então aqui uma frase motivacional nessa terça-feira. Bora, amiga, vamos, pelo amor de Deus. É uma motivação. Esteja sempre em paz com você mesmo. O que mais? E que fique tudo bem. Engraçado que ela fala de paz, mas ela passa de estressada, não entendo. Claro, a gente não fica estressada aqui em casa. Ai. Até quem entra aqui sai correndo com medo de ficar estressado. Acordei 6h30, aí eu vou pra academia. Aí depois da academia eu vou no cabeleireiro, que eu vou mudar a cor do meu cabelo. Vem comigo hoje, viu? Não me abandona, que hoje eu vou mudar o cabelo. Vou botar uma tinta nova, uma cor nova. Vou dar vida a esse cabelo. E aí, o que é que eu pinto? Roxo ou rosa? Rosa ou roxo? Eu ainda tô indeciso. E eu vou gravar pro meu YouTube também. Amor, hoje tá corrido, hoje tá babado. Vem. É, mãe. Ai, tô com seu bom cafezinho, assistindo seu bom jornal. Urra! Eita. Eu volto já, viu? Tchau. Dá tchau. Tchau. Dá tchau. Manda beijo. Dá tchau, mãe. Beijo. Que a gente fala quando a gente faz academia? Tá pago? Tá pago. Tá pago, bicho. Eu paguei já. Ai, tá pago. É que hoje eu acordei com cólica. Eu fui dormir ontem com cólica e hoje eu acordei com um pouco de cólica. Mas mesmo assim, acordei e fui fazer academia, tá, querida? Mesmo com cólica. Acabei de chegar aqui no Cazu, ó. Deixa eu falar pra vocês. E aí? Eu pinto de louva-a-Deus. Ou de boto rosa. Ó, são essas duas cores aqui, ó. Vocês que manda. Começar, amor, ele mandou sentar aqui e fazer o quê, amigo? Bom dia. O Diamond. Ai, é, bom dia, bom dia. Lava o cabelo com shampoo de resíduo. Uhum. Depois a gente aplica o detox, deixa 30 minutos. Que é o Diamond Detox. É o Diamond Detox. Que é do Cazu. Esse aqui. É esse aqui. Esse aqui é o tamanho comercial. Ah! Ele é pra venda. O Cazu só deixa usar esse detox, eu fico chocado. Exatamente. Ele recupera. Ele é muito bom mesmo. O objetivo de fazer manutenção de cabelo quebradíssimo. A outra vez que eu vim aqui, o meu louro ele puxava, quebrava, saía. E ó, com detox. Olha isso. O cabelo fica. Fica maravilhoso, amor, o detox, viu? E outra, é disciplinado. Banho de piscina, mais piscina. Mas o cabelo fica intacto. Mas o cabelo fica intacto. Cabelo verde. Enquanto você pode fazer. Ah, eu quero uma pipoca. Mas você já fez. Será que é pra comprar, hein? Não é dado, né?
Olha, pipoca, né? Olha, viu? Vai ser pipoca, não? Eita, viu? Tem até pipoca, né, mulher? Eu sabia que eu queimava, mas não sabia que queimava mais do que isso aqui, não. Nossa, Maria! Eu falar pra vocês, eu comprei um presente pra Raíssa. Vamos lá. Vocês lembram? Vocês lembram, né? Todo dia eu vejo o pessoal falando assim: ah, cadê a Raíssa? Cadê a Raíssa que não aparece? Nanana. A Raíssa, gente, ela tá estudando. E aí eu falei assim: Raíssa, se você, ó, arrasar nas provas, se dedicar, estudar, focar nos estudos, eu te dou um presente. E aí, meu amor, vocês viram o boletim de nota dela, né? A nota mais baixa era o quê? Era um 9,5. Um 9,5. Raíssa tirou 10 em tudo, Raíssa é super estudiosa, Raíssa tá prestando atenção. Menina, Raíssa, e ó… Ai, não, bicho, ela vai ficar louca! Ela vai ficar louca, eu cheguei, eu vou fazer um negócio aqui com ela, peraí. Vamos lá. Vem. E aí, amiga? Até a sobrancelha. E aí, amiga? E aí, tu gostou? Tu gostou? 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 Gente, eu vou fazer aqui uma brincadeira com a Raíssa, tá bom? Só que eu vou botar… Deixa tu subir, vai. Deixa eu botar aqui o negócio pra tu. Cada bichinho que tu acertar, eu te dou 100 reais. Tá? Mas tu tem que acertar de primeira, tá bom? A gente vai… Eu vou botar uma venda no teu olho pra tu coisar, tá bom? Vamos lá, pera aí. Deixa eu botar aqui, deixa eu pegar. 100, mas só vai ganhar os 100 reais se acertar o que é. Se não acertar, aí não ganha, tá entendendo? Vou botar aqui a venda, tá olhando nada, velha? É, gente, que vai não é uma cobra não, não é um rato. Não, amiga, não é um rato e cobra não, tá doida? Acho que eu vou fazer isso contigo. Cadê? Tu não tá vendo nada? Tô nem. Então pronto, então ó, pera aí, eu vou te dar, calma. Raíssa, não pode tirar, o negócio do olho. O que é isso aqui? Segura. Um óculos. Já? Aham. Uhum. Um óculos? Sim. Isso aqui. Ops. Uma mão de monstro. Uma mão de monstro? Isso. Não, mas qual é o monstro? Ai, eu não sei não. Certo. Agora eu vou… Ó, estende a mão. Viu? O que é isso aí? Uma caixa? Que caixa? Não sei. Tu não sabe que caixa é? Não. Não, tem que adivinhar. Só vai ganhar os 100 reais se adivinhar. Eu tenho o celular. Olha o que é. É teu. Meu Deus, mamãe! Que coisa gostosa! Eita, de celular novo! Vai, é seu, abra! Abra, mostra pro povo! Cuidado pro celular não coitar! Vai! Urra! Mostra aí, mostra! Gostou, meu amor? Eu amei! Deixa aqui, ó, aqui, ó. Maria! E aí, mulher? Tu gostou? Amei! Ai, vem tudo, ó. Ó, vem aqui o seu fone. Agora você tem um fone. Agora tem também carregador. Tem tudo bem bonitinho. Olha, parabéns, ó. Você arrasou. Continue assim.
A tia ainda vai patinar só no final de semana, né? Já quer ficar contigo pra sempre. Já quer ficar contigo pra sempre, né? Ah, meu. Eu sei. Não, é seu, eu sei, tudo bem. Eita.